é, estamos aqui no terceiro programa da etapa do Rio Quente Resort em Goiás e olhando essas imagens eu já estou com saudade aí e espero voltar lá o ano que vem. Eu sou Juliano Maizena, aqui ao meu lado, Leonardo Bueno, com mais um BSOP aqui no Band Esportes. Tudo bom, Bueno? Tudo bom, Juliano. E que você fala a verdade, a vontade de voltar para lá cada vez mais cresce, né? A gente mata um pouco a saudade aqui vendo esse programa. É isso aí, a gente vai continuar com a mesa que a gente teve aí nos outros dois programas. Temos aí, ó, na posição 1, o Caio, que foi vice-campeão em São Paulo. Temos ali o Abílio, que entrou bem em fichas nessa mesa. O Ramiro, agora temos o Marcelo Takahashi. Temos também o campeão brasileiro atual aqui de verde, na posição 9, o Leonardo Todasso. Que estava bem solto aí, bem agressivo, se movimentando bastante na mesa. O pote já sai de 18 mil fichas aí. A dealer Amanda cuidando aí. Enquanto que os jogadores todos largando. Aí chega o Daniel, que está no cutoff. O cutoff é o nome da posição, que é uma antes do botão do dealer. Você vê aquele disco vermelho. E o Daniel com valete 10 de espada. Minha mão favorita, né? Alguma vez você vai largar um valete 10 na espada, Juju? Não, principalmente vindo em gap dali, né? Mas mesmo que fosse do UTG, eu ia dar um raise aí com valete 10 na espada. E o Abílio, que está no botão e tem posição sobre o Daniel, tem um rei valete na espada, que, curiosamente, é a minha mão menos favorita, que eu não jogo com rei valete. Então temos aí um embate entre minha mão favorita e a minha mão menos favorita. Quem será que vai puxar? Vamos ver se a sua conta anda melhorando, né? É. Fazendo dinheiro no WSOP, cravando o torneio das falinhas. Vamos ver se o 10 valete segura aí junto. É. Inclusive, pra quem tá aqui em São Paulo, essa quinta-feira vai ter no H2 Clube a segunda edição do Torneio das Falinhas. É um torneio imperdível. Eu fui o campeão da primeira. Espero vocês todos lá no H2. Vai ter o Torneio das Falinhas, segunda edição aí, Bueno. Ô, Juliano, um erro que muito jogador comete. O cara vê uma mão como 10 valete, achar uma mão não é tão forte, mas eu quero jogar, aí só paga. Não, você vai jogar, se você é o primeiro a falar, você tem que sempre entrar de raise. Porque aí você aumenta a chance de todo mundo largar e você já ganha o pote. E mesmo assim, você faz o jogador só pagar. E aí quando ele só paga, você tem a iniciativa, você tem a sua agressividade, você pode ganhar um pote com uma continuation bet. É, e um flop aí muito interessante, né? Porque você vê que o Daniel acertou 10, é o segundo melhor par, só que o Abílio acertou a chance de flush e a chance de sequência, caso vire uma dama. Aí o Daniel deu, foi de check justamente para deixar o Abílio blefar alguma coisa. Porque ele pensa, eu aposto, ele só me paga com Ice. Mas é uma jogada que é arriscada de você fazer contra um jogador muito bom. Porque quando você dá esse check call no flop, sua mão tá, você tá gritando que você tem um 10 só, que você não tem um Ice. Certo. Então um bom jogador vai mandar 3 aí pra você fazer você largar e vai ser difícil você chegar no showdown. É, o Abílio atira de novo aí. O Daniel, que se já não tava acreditando, talvez no As, o 9 não muda muito aí pra ele. Então... não faria sentido ele pagar ali e agora largar, de repente. Vamos ver o que ele vai fazer. Na verdade, quando o jogador aposta uma, você fala, uma eu vou pagar. Se ele mandar outra depois... ele deve ter o Ice, mesmo. Aí sim, porque a maioria dos jogadores mandaria uma só e depois desistiria. Então essa que é a lógica de você pagar numa mão, numa street, né, no flop, pra depois largar no turn. Concordo, mas aí tem muitos jogadores, até o Abílio, que é um cara que joga muito, que fazem o que a gente chama de second barrel, né, o segundo tiro, mesmo sem ter nada. Tudo bem que ele tem um draw aí, interessante. Mas o jogador também tem que identificar quem é aquele cara que deve atirar mesmo sem nada ou que vai pôr o pé no freio, né, vamos dizer. Exatamente, você vê que essa situação é difícil e no lugar do Abílio, ele tem aí um blefe, um semi-blefe no caso, mas tenho certeza que se ele tivesse, por exemplo, o Ace 8 na ipado, ele também apostaria esse turn. Então o range do Abílio, ele é naturalmente balanceado, aí tem ases, tem semi-blefes, vão ter blefes, por isso que eu não gosto... é, desse check call aí. Eu prefiro que ele aposte a mão, jogue de uma maneira um pouquinho mais honesta, a não ser que ele saiba, o Abílio com Ace vai dar check turn, porque já viu fazer isso antes, ou o Abílio adora blefar, então vai blefar as três sempre, que aí você fecha o olho e paga as três. Mas você vê que ele já tá pensando muito pra pagar esse turn. É, e ele tá contando aí pra aumentar, me parece. Tá vendo que ele tá contando mais de 40 mil fichas, a aposta foi 21 mil, só que você vê que ele não tem tanto mais fichas pra trás. Ele já estaria se comprometendo um pouco aí com essa mão, né, Bueno? É, e o problema de você aumentar agora é que a sua mão tem valor, então, geralmente, se você vai aumentar, é mais ou menos o mesmo preço de você pagar o turn e pagar o river. Porque o aumento vai ser mais ou menos o tamanho de uma aposta que vem no river, ou seja, é melhor você fecha os olhos, check call, que você deixa o oponente blefar o river também. Agora, esse check raise aí, sei lá, tentar fazer foldar um Ace 9, um Ace 8, um Ace 7, não sei se vale a pena não. É. Bom, ele tá pensando aí bastante, a gente vê que ele tá à frente com o par de 10, né, o Abílio tem o que o Bueno falou, que é um semi-blefe, por quê? Porque ele é um blefe, ele não tem nada, mas ele tem a chance de flush, chance de sequência. E olha, o Daniel largou, então o Abílio puxou a mão aí, e o Daniel vai descobrir hoje, assistindo aqui no Band Sports, que ele tinha aí, tava um pouco à frente nessa mão. Aí a mão mostra bem porque que o check call no flop, ele é perigoso,
contra um jogador agressivo, ainda mais num flop esse high. O pessoal às vezes fica muito naquela, não vou apostar porque só pago por coisa pior. Mas às vezes vale a pena você já ganhar o pote, que já é um pote grande, para seguir crescendo o seu stack. Certo, a mão anterior os blinds eram 3 mil, 6 mil, agora subiu o blind, a mão está em 4 mil, 8 mil. O pote já sai de 21 mil agora. Né? Outra coisa interessante da mão anterior é também o conceito de posição, né? O Labilho pagou em posição, agia depois do Daniel e teve também a posição a seu favor aí para poder puxar essa mão, né, Bueno? Com certeza, quando a gente fala joga em posição, joga mais em posição do que fora, é para esse tipo de situação. Você vai sempre ver o que o oponente vai fazer antes de tomar sua decisão e você vai poder controlar o pote. Quando você quiser dar check, você dá check. Quando você quiser apostar, você aposta. Então essas são vantagens que são gigantes num jogo de pôquer. Isso, agora o Caio com um par de 10, ó, vai aumentar aí. O blind está 8 mil, vamos ver o tamanho do aumento dele. Aumentou para 19 mil. Né, a gente tem visto, olha o Daniel agora com um par de 9. Ó. Vamos ver se ele vai se envolver. Difícil é o jogador largar um par médio, né, médio para cima aí, como um par de 9. É, como o Caio é um jogador mais tight, eu acho que vale a pena só pagar. Porque se você dá uma volta no Caio, não vejo ele foldando uma mão... ou dando um range aí muito... pagando com mãos piores que o 9-9, na verdade. E é uma situação que você está investindo... você dá essa volta, não vai ser para largar. Você não tribeta 9-9 para largar se você toma um all-in. Então eu prefiro dar o call, mantenho o Caio com mãos piores e aí eu jogo para slop. E não é porque a gente está vendo que ele tem 10-10, é porque a gente sabe que o Caio não é um jogador muito agressivo. A gente já viu, provavelmente se o Daniel viu a transmissão aqui da Band Sports, ele viu as mãos que o Caio... jogou em São Paulo. Jogou em São Paulo, isso. Bom, o Daniel pagou só. Eu, pra ser sincero, não conhecia o Daniel antes da nossa etapa aqui do Rio Quente. Eu até gostei, assim, em geral, da linha dele, um jogador que eu não conhecia pessoalmente. Jogado interessante nos programas anteriores aí. E ele seguiu aí o que você faria também, deu só esse call. É isso aí. Tirando essa mão do 10 valete, né, que a gente sim, claro. Jogaria diferente. Mas também, daqui é fácil falar, né? Quando claro. É a sua ficha que tá lá... Por isso que as decisões às vezes ficam mais difíceis. É, agora um flop bem ruim pro Daniel, né? Porque virou tudo abaixo do 9, ele deve sentir que tem alguma força, né? Muitas vezes o jogador subiu com as-rei, as-dama e não acertou nada e vai blefar agora. Muitas vezes os jogadores pensam isso, né? Eu tô, ó, não bateu as-rei, dama, valete, 10, meu par de 9 tá gigante aqui. Difícil o jogador largar agora, né? É, que é um, acho que é um call tranquilo. Não acho que vale o raise ainda. Apesar do Caio ser tight, acho que vale pagar. Vamos ver se ele manda outra. Porque um Ice Ray não manda duas nesse board conectado, ainda mais o Ice Ray de um jogador tight. Mas ele aumentou. Ah. Aumentou aí 70 mil. Raise mínimo 70 mil. Raise mínimo 70 mil. Na verdade ele pôs um pouco menos 70, mas ela tá corrigindo ele. Ele tem que pôr no mínimo 70 mil. Não, é raise. Isso. É raise que é maior do que E aí ele abre a porta pro Caio agora mandar o all-in com as-ais, dama-dama, rei-rei, vala-vala, 10-10. E ele agora sobrou com 100 mil, acho que nem 100 mil para entendeu? Então não tem mais muito espaço. Os dois tem quase o mesmo stack aí. All-in anunciado. Ó, all-in do Caio, é exatamente o que você falou. E agora ele já pôs 70, como que ele vai largar, né? Exatamente, ele se coloca numa situação que o Caio nunca vai fazer isso com menos que 9. Talvez um 8-8... Bem talvez. Um 4, um talvez 6, um 4-4-6-6, mas também é muito talvez. Para cada 4-4-6-6, se a gente tem somar, o resto todo. Vai ter o 7-7-5-3-3. Se você somar as combinações, meio que empata, assim, né? Então, fora as eyes. Ou seja, você com 9-9, você tem que ter uma boa noção do conceito de valor da sua mão, para ver quanto que vale dar raise, quanto que vale só pagar. E ele tá dominado no naipe também. Você vê que os dois têm os mesmos naipes, então se virar duas cartas de ouros, o flush maior é do Caio. E então o Daniel tá realmente aí... Ou por uma sequência bem difícil de acertar, ou por um 9. Não, e agora tem que pagar. Se você der esse raise, o all-in é de 126. Mais 56 mil. É, e você tem o 9-9. Esse é o negócio que a gente fala. Quando você dá o raise, você já tem que saber... Você vai ter que pagar. O que fazer nas próximas... É, agora não adianta ficar pensando. Sim, você tem que... Você vê que é interessante. Ele, pra dar esse raise, ele pensou coisa de 20 segundos. Sim. Agora, pra dar o call, ele tá pensando já em 1 minuto. Sim. Ou seja, deveria ser o contrário. Pra dar o raise, ele deveria pensar lá... Pra já pensar em um minuto todas e meio. As opções. Isso, pra pensar em todas as opções, depois de tomar a volta, tem que, sei lá... Ou insta-fold, ou insta-call, alguma coisa assim. Então você tem que ter sempre um plano na mão. Sim. É, principalmente porque ele também pode estar indo contra um draw aí de ouros, um mais de rei, também, sei lá. Que também vai estar gigante aí com overcards e flush draw, né? Sim, é. E fora que se não for um flush draw com overcards, vai ser um flush draw conectado lá no meio. Sim. Que pensa assim, um ás e dois de ouros, tem overcard, o 4, um 8 e 9. É que eu tô 9 de ouros no pódio, 6 e 8 de ouros, algo assim. Bom, Daniel pensando aí...
Não sei se vai largar não, hein? Tá pensando. Eu não largaria mais, não. Ou talvez já até desse... Ah, depois ele dá ou talvez ele já dá o... E se ele desse o all-in? Quer dizer, ia dar na mesma, né? Não, se dá. Ele já desse. Olha, all-in. Porque o cara só vai pagar... Assim, é, não muda muito, entendeu? É. Se eu tô, se me teletransportam pro lugar dele agora, eu pago, porque sim, eu tenho que pagar mais 50 pra... Por mais que você saiba que você tem só 10%. É, assim, porque assim, eu tenho que pagar 50 pra ganhar 255. Vai que numa hipótese hipotética o sim, Caio tá fazendo isso de 6-6, de 8-8, entendeu? Mas eu não me colocaria nessa situação. Bom, ele pagou. E agora ele vai buscar o que a gente falou aí. Vai buscar um 6 e um 8 ou um 9. Se ele fazer a sequência ou uma trinca. Ele já até levanta, ó. Já levantou. Ó, vai pegar a mochila, vai embora. Vai aproveitar ali. A gente viu as piscinas ali, a piscina de onda. Rio Quente. Olha, veio... Olha. Largou a mochila até, bueno. Ele acertou o 9, o Caio não se conforma. Ele fala, como que pode acertar esse 9? Tá chamando 10, agora só tem os dois 10 pretos aí pra salvar o Caio. Acertou um dos 9 e olha, 9-3, veio full 9-3, que brincadeira em homenagem aí ao nosso amigo Fábio Monteiro, que fala que 9-3 é uma mão muito forte. Vem mais um 3 e o Caio eliminado aí com um par de 10, o Daniel conseguiu acertar um dos dois 9 pretos que poderia salvá-lo. Ele já tinha levantado e pegado a mochila. E quem vai agora, meio inconformado, é o Caio. É muito difícil, você joga um torneio, joga uma mão muito bem pra cair nessa situação, né? Então, o poker às vezes é ingrato, mas o Caio, que foi vice-campeão do BSOP de São Paulo, tem que saber que se chegassem pra mim e falassem, olha, você vai ser vice-campeão numa etapa do BSOP e na outra você vai cair pra dois altos. Eu ia falar, por favor, vem pra cima de mim, então vai. Então é isso, Caio. Foi aproveitar as piscinas lá e certamente deve nos encontrar na próxima etapa em Florianópolis, que agora já na semana que vem aí, mais detalhes em breve para vocês. Agora o Takahashi, par de 6, então mais um par dos baixos aí na mesa, vamos ver, parece que tá chegando em fold ali para ele, ninguém entrou na mão, ele tá pensando quanto aumenta, não me parece que ele tá com muitas fichas nesse momento ali atrás, né? Tem duas pilinhas ali de 50 mil, aquelas pilinhas azuis. E essa maior é... Não, o protetor é um protetor de cartas só. Acho que ele não tem nada muito acima daquelas duas pilhas azuis e um pouquinho de amarelas. Nesse momento a gente tem as fichas azuis de 5 mil e as fichas amarelas de 1.000. São as únicas fichas em jogo. Aí mais tarde vai entrar as fichas vermelhas. Porque passou 5 e subiu. O jogo é 16 mil. Subiu para 16 mil, mini raise aí, né? E o Ramiro agora ao lado dele, com fold. Passou 7 com ação. É isso que a gente fala. Tem um 6-6. É uma mão muito forte? Não é uma mão muito forte, mas se você vai jogar... Você entra de raise, porque você se dá a chance de ganhar o pot se os blinds foldarem. Aqui vocês costumam ver só mãos que alguém paga, que tem um pass flop. Mas direto chega em todo, passa por todo mundo e folda. Então, por exemplo, o que tá agora vai pagar aí de dame 5, espada. Ele é o big blind, ele já pôs 8 mil, ele precisa pagar mais 8 mil aí. Pra ganhar 36, então... A gente vê os dois aí, ó. Não, ele deu um all-in, ele tem 45 mil só. Ele falou assim, ah, vamos ver se eles estão só querendo roubar, eu tenho um dama e 5 naipado aqui, short stack, né, demais. Okay, ele tem posição 5 com... Mas é que qual? Mesmo com uma mão muito fraca, o Takahashi vai pagar, porque os odds dele são muito bons. Sim. Bom, 45 blinds, ele não tinha nem 6 blinds. Ah, mas acho que vale a pena esperar mais uma, para pelo menos empurrar no botão, sabe? Sim. Porque você vai pagar, porque basicamente você tá pagando o all-in, você não tá indo all-in. Sim, porque o cara vai pagar. Ele vai pagar, então como ele já pagou o big... Deixa passar, sim, paga o small, que é baratinho. E aí depois você... Aí no botão você tem mais um tempinho pra vir uma mão melhor, né? Bom, ele tá lutando pela dama ou pela espada aí. Vem duas cartas de espada, vem a chance de sequência agora também, né? Se virar um 3 aí, abrir as pontas pra ele. Ou uma carta de espada. Agora ficou bom até porque tava pra situação que ele tava, né? Só pela dama. Ó, já subiu pra 46%. Vem um as, quer dizer, agora um 3 ou uma carta de espada. Aí o Kitagawa consegue virar a situação, senão ele tá eliminado aí pelo Marcelo. Vamos ver o River agora. River? 1-2, então eliminado aí. O Kitagawa não veio o flush. Puxa o pote, o Marcelo Takahashi elimina aí o Kitagawa, que jogou aí um bom tempo aí na nossa mesa inicial aqui do BSOP Rio Quente. E deixa o salão aí. O salão você vê que já está pela metade o salão, né? O salão ficou lotado aí todos os dias, mas já está funilando. Já a gente vai ver a bolha aí do torneio. O que é a bolha? É aquele momento em que todos os jogadores vão ser premiados, né? Foram 40 e poucos jogadores premiados. E a gente está se aproximando desse momento. A gente tem 50 jogadores mais ou menos nessa altura, Bueno. A gente já está aí no um torneio que, inclusive, ele tem os blinds de 45 minutos, né? Isso. Algumas etapas do BSOP tem o blind de uma hora. Exato. Então faz com que o jogo fique um pouquinho mais apertado, né? Por isso, quem é mais agressivo leva mais vantagem ainda, porque você não tem muito tempo para ficar esperando o jogo. Daqui a pouco os blinds sobem.
Então tem que fazer, por exemplo, vamos tacar 6-6, reis e vamos jogar. Não vou ficar esperando vir um 9-9, algo assim. E agora ele tem rei 8, ó. Ele é um dos primeiros a falar ali, eu acho que ele tá... Nas primeiras posições ele tá pensando em já subir com rei 8. Tá mostrando já um jogo mais solto. Ele que não tem tantas fichas assim, a gente vê ali. Ele tá com 180, acho que um pouco menos. Então, pelo meu visual aqui. Sim, ele faz pilhas de 10, pelo jeito, isso. Deve estar mais ou menos com isso aí. E a gente vê que ele deu uma olhada nos stacks para trás dele, principalmente no stack do Todasso, que também tá short stack, tá bem short stack. Então quando você tem um jogador short stack na posição do Todasso, já não acho que é tão bom você abrir tão light como esse rei 8. Porque a chance do Todasso ver um 4-4 e falar, vai, vamos. E aí você vai ter que largar o rei 8. Né? Porque o Todasso ainda tem stack pra fazer alguém foldar. É, o Todasso acabou largando, o Big Blind é o Daniel aí, ó, as 5 de ouros, ele também, como o Kitagawa ali, talvez ele tenha a defender aí esse blind. Ele só pagou, no caso, né, diferente do Kitagawa. Claro, ele tem muito mais fichas, não vale a pena voltar um raise ou um all-in. Só pagou com as 5, né, Pablo? Talvez ele pudesse até voltar um re-raise, né? É, só assim, se você sabe que o Takahashi é muito agressivo, aí tudo bem, só paga. Porque você não, quer dizer, volta nele. Sim. Porque você não quer que esse tipo de situação aconteça. Jogar fora de posição, com uma mão que talvez seja melhor. E agora, o que, que você faz? É, ele não acertou nada, ele tem uma chance de sequência aí se virar um 6, mas errou o naipe, errou o eyes. E o Takahashi acertou o melhor par da mesa, acertou o 8 aí, com o rei de kicker, quer dizer, até foi um flop bom aí, vamos dizer, pro Takahashi, não, que vai dar o continuation bet. Não, se o Takahashi tivesse que escolher um flop, ia ser algo assim, ele ia preferir bater o 8 como top pair do que o rei. Porque agora ele domina todos os 8s, vai que o Daniel tivesse pago, por exemplo, com 8-9, 8-10 naipado... É, 8-6, algo assim. Se fosse um mais de 7, talvez ele estivesse se sentindo bem aí, né? Isso, com certeza. Eu ainda acho que o Daniel vai pagar aí, ou vai fazer alguma coisa, porque você não paga com mais de 5 naipado no Big pra acertar uma broca como overcard e sabe, deixar barato, assim. Sim. Sendo que a maior chance, em teoria, é que o Takahashi tenha aumentado com rei-dama, as-rei, as-dama, as-valete, né? Sim, 10 de valete, rei-dama. Então tem várias mãos que se o Daniel colocar um pouco de pressão, ele sabe que o Takahashi vai ter que largar. Então é isso que ele deve estar pensando agora. É. E esse aqui é um dos problemas de você pagar muito dos blinds. Porque você sabe que o seu oponente não tem nada, mas como você está fora de posição, talvez seja difícil tirar ele da mão. Porque você vai ter que dar um check raise que é caro. Você vai ter que tentar dar um float fora de posição. Você vai pagar sem nada para torcer para o seu oponente dar check no turn e aí betar o river. Tá vendo? Ele larga. É. Porque ele pensou nos caminhos dele para ganhar essa mão e não achou um que valesse a pena. E o Takahashi falou, escolhe uma carta que eu mostro, uma só. Quer dizer, se ele virasse o rei, ele podia fingir que era um rei-rei. Se ele virasse o 8, ele vai dizer que acertou o 8, né? É malandro do jogo, né? E aí, 5 mil, 10 mil os blinds. Nosso dealer agora é o Jorge, né? O dealer que é o dealer que anima aí as festas de final de etapa do BSOP com o seu violão. E temos um novo jogador ali no assento 2, que é o Rogério WW de Tu, que também foi finalista na etapa de São Paulo. Esse jogador de verde aí. Aí, o Daniel que tá... jogando bastante mãos aí, mas aquele negócio. Do TG. É, às vezes o pessoal vai confundir um jogador que tá jogando bastante mãos com um jogador muito agressivo. Sim. No caso, se a gente for lembrar, foi um 9-9, foi um que ele pagou no Big com R5 suited. Um foi 10 e valete suited no cutoff quando chegou em gap. Ou seja, não é nada assim, não falando do jogo dele, mas é só para os jogadores não confundirem isso. Porque às vezes quem tá na mesa vê o cara jogando três mãos e fala, ele é um lock, então eu vou para cima dele. Mas não. Não necessariamente isso. Você tem que ver de fato, por exemplo, quando ele aparece lá com 5, 7 suited que ele tribetou. Então você precisa ver algumas coisas mais conclusivas, né? É, agora o Todasso, que tá um pouco short stack aí, eyes e 10, e dá o seu all-in. Ele que é o small blind, ele já tinha investido 5 mil, dá o all-in de 52 mil. Ele também tá bem short stack aí, né? O blind de 5 mil, 10 mil, ele tem 5 blinds só. Daniel com um par de valete, não tem nem muito o que pensar, né? Ele perguntou quanto era... Já deve pagar. Os blinds na verdade são 4 oitos. Ah, 4-8? É, então o Todasso tem mais ou menos aí 8 blinds. 52 mil. Bom, as 10 aí você acha que é pra fazer isso contra o Daniel? Acho que depende da imagem que ele tem do Daniel, né? Se ele acha que o Daniel abre muita coisa, tudo bem. Se o Daniel é tight, aí eu já acho que vão ter espaço melhor. Apesar de 10 blinds. Que basicamente é isso. Se um jogador tight, ele tá pagando o all-in de as 10. Que ele não vai conseguir fold. Então vai depender muito da imagem. Você acha que seu ace 10 está na frente do range lá. Isso. Bom, agora ele precisa torcer pelo as aí, né? Porque o 10 só não adianta, o par de valete estaria à frente. Ou uma sequência, um flush. Vem aí. 9-3? 3-3 e 9. A gente falou do 9-3, aí mais um 9-3 aí pra gente. Faria o full. Par de valete bem à frente ainda aí, né? Só o ace aí pra salvar o Todasso mesmo agora essa situação. Agora vem um 8. Restando então os 3 ases aí do baralho.
menos de 10% de chance pro Todaço aí, que é o campeão brasileiro atual, que agora sai eliminado aí, okay, dobra o 9, então o Daniel faz 3, dois pares de valetes com 9, né? Aí puxa mais um pote aí, vai, as coisas vão dando certo aí pro Daniel na mesa. É isso aí, a gente vai acabando esse bloco por aqui, então como a gente falou pra vocês, a próxima etapa lá em Florianópolis é no Costão do Santinho Resort, um dos melhores resorts do país. De 10 a 14 de outubro, a inscrição do evento principal, esse torneio que está vindo aqui, é R$2.200, mas tem torneios a partir de R$200 lá, o satélite principalmente para você jogar, e no próximo bloco a gente explica como você pode chegar lá jogando pela internet. A gente volta já. Isso aí, a gente vai ver aí o Birdland, que é o parque lá. Tivemos a visita da Larissa. Olá, estou aqui no Birdland, aqui dentro do Rio Quente Resort, e eu trouxe a Larissa para enfrentar um outro desafio. Eu sei que nas cartas, no jogo, nas fichas, ela é muito boa. Eu quero saber um outro desafio. Te trouxe dentro do Birdland, que é uma fauna maravilhosa, mais de 70 tipos de espécies de animais. E você viu, olha só, já tem periquito, já tem tartaruga, tudo aqui perto. Larissa, você gosta de animais? Ah, eu adoro, é tudo lindo, assim, eu sempre gostei, sempre quis ter animal de estimação, sempre tive algum animal, nem que fosse um hamster, qualquer coisa. Eu adoro esse contato com a natureza, é muito gostoso, assim, a gente não imagina que os animais são tão próximos da gente, eles interagem, é lindo, assim. As pessoas pensam, ah, vou lá só pra ficar o dia inteiro jogando pôquer, e não, tem muitas outras coisas pra gente fazer, pra gente aproveitar, é muito gostoso. Afinal, o jogador, além de ficar até a madrugada jogando, precisa de um pouquinho de lazer, né, pra dar uma relaxada na mente, na cabeça. Sem dúvida, é muito estresse ficar só jogando pôquer o dia inteiro, né. A gente vai sair um pouco desse torneio, não que seja estressado, mas esse campo um pouco que te requer muita habilidade e tudo mais, a gente vai te trazer pra cá. Vamos dar uma rodadinha com você, tá preparada pra conhecer os animais aqui? Claro. Então vamos. Letícia, bióloga aqui do Birdland, vai explicar um pouquinho mais pra gente. Que tipo de espécie é essa arara? Essa é uma arara azul grande, que está em extinção no Brasil. É uma ave tipicamente brasileira que só é encontrada aqui ou em cativeiros fora do país. Porém, por o processo de extinção estar tão avançado no país, ela só é encontrada em cativeiros aqui no Pantanal. Então são cerca de 5 mil espécimes no Pantanal. Fora do Pantanal a gente não consegue encontrar essa ave na natureza. Letícia, a Larissa tá dando a ração pra flor, né, que é um veado. Quantos veados você tem aqui? A gente tem 6 espécies de veado catingueiro. A gente tem 4 fêmeas e 2 machos e uma recém-nascida aí de 1 mês e meio também. E eles são super dóceis. São, eles são super mansos, super tranquilos, eles já acostumaram com a visitação, então eles conseguem, os visitantes que vêm aqui conseguem passar a mão, alimentar e ficar muito tempo brincando com eles. Nossa estrutura é de 2.000 metros quadrados, 3 metros de altura, nós temos capacidade para 2.000 animais aqui dentro. Só que atualmente nós temos um plantel aqui de 272 aves. Não é um número muito grande, exagerado, mas também não é um número muito pequeno. Dá conforto para todos. E Larissa, com tanto desafio que você enfrenta na mesa, jogando, né, no torneio, aquele um pouquinho de estresse passa pela cabeça... Deu pra dar uma relaxada aqui hoje no passeio? Com certeza, a gente esquece tudo, né? Esquece de todos os problemas, qualquer estresse acaba perto da natureza. É muito lindo, muito perfeito.
É incrível. E agora vamos falar um pouco mais do torneio. Qual será a sua próxima etapa? Te vejo em Florianópolis. A próxima etapa é em Florianópolis, no Costão do Santinho. E eu e todos os profissionais do Full Tilt e do PokerStars estarão lá. E espero todo mundo lá, né? Tá ótimo. Então a gente termina assim, com o Ted se deliciando no seu mamão papaya. E a gente se encontra numa próxima oportunidade. Tchau, gente. Pois é, esse é o parque aí, lá do Rio Quente Resort. Muitos animais aí, eu tive lá, é muito legal você levar as crianças, levar os amigos aí pra conhecer, brincar ali com os animais. E agora a gente tem uma mesa nova, Bueno. A gente tem uma mesa que tem aí como líder o Rony, que tá na posição 2, 400 mil fichas. Tem o Adnan, lá de Brasília. Tem o José Luiz, que foi o campeão da etapa anterior de São Paulo. Tem o Eduardo Sequela aí no meio do field aí, com quase 200 mil fichas. E temos também o João Carnada e o Cláudio Ramos também, como short stack, aí com menos de 100 mil fichas. O Sequela aí na 109, ele tem um pouco mais de... É, tem cerca de 200... 20 blind, mais ou menos, isso, né? Agora sim o blind 5 mil, 10 mil. Ele tá aí na 109. A gente viu o José Luiz ali. Foi o campeão da etapa de São Paulo. O José Luiz, que é do Maranhão. E vamos ver o Sequela já jogando essa mão aí. Vamos ver o que ele tem. Uns 5 e 7 de copas. Ele que tá em uma das primeiras posições, né? São 9 no seu reino. O Sequela famoso pelo poker de rua, né? Uma das pessoas mais queridas aí do poker brasileiro. Ele que já viu largar alguma coisa na iPad, assim? É, grupo 1 ele fala, né? Qualquer carta na iPad é o grupo 1 pra ele. E o Rony, que tem par de 4 aí, tá dando só call aí, né? Rony, que é o líder da mesa aí, com 400 mil fichas, tem o dobro do Sequela, que tá com 198 mil fichas. E o Éder também ali, já pro fim ali, né? Próximo ao botão, né? Tem posição, tem rei, dama off. Então, vê se já traído aí por esse call do Rony aí também pra ver essa mão. É, eu acho que na verdade pro Éder seria bom já estourar aí. Porque o Sequela, a gente sabe que ele é muito agressivo, que ele vai jogar muito as mãos especulativas do começo da mesa. E o Rony, se ele pagou só o raise e não deu uma volta, muito difícil ele ter uma mão forte. Então acho que é o spot perfeito pro Éder mandar o all-in aí, até porque ele também não tem muitas fichas. Exato, ele optou pelo fold aí, é interessante, né? Acho que seria o all-in ou fold, porque só dar o call short stack é o que seria a pior opção. Né? Exatamente, tipo, a situação, o rei dama já não tá na frente de muita coisa, mas é bom ele flipar com tanto dead money que tem, né? O que é o dead money? É o call do Rony. Tipo, se ele vai flipar com sequela, esses 23 mil aí que o Rony pagou, vão entrar pros dois. Vão entrar sem ninguém disputando. Posição 9. E olha, vira 2, 10 e 5, o Sequela acerta o seu 5, já passa à frente do Rony. Vamos ver se ele dá o que a gente chama de continuation bet. Não, ele deu mesa. Interessante essa mesa do Sequela, hein? É, acho que ele quis dar mesa pra incitar um bet do Rony aí, tanto com esse high, quanto com um par menor. Mas aí é pra dar um check raise ou pra dar um check call? Não, pra um check call, eu acho. Não consigo ver ele dando check raise. O check raise não vai ser pago por nada pior, então ele estaria transformando o par dele num blefe. Certo, e agora? Porque a grande chance agora é que bata uma carta alta, uma carta que assuste, como um as e de ouros agora. É, são as piores cartas pro Sequela, mas aí o Rony não quis. Os dois deram mesmo porque o Rony tem a chance do flush agora, né? Um straight flush até. E agora dobra o 10 que até chega a ser bom pro Sequela. É, é uma carta boa. O Rony, por ter dado mesa, talvez não tenha o as. Mas acho que é uma situação que o Rony deveria ter apostado o turn, porque ele faz o Sequela foldar, por exemplo, um 9-9, 8-8, 7-7. Talvez até o 10, né? Agora os dois foram de mesa, o Sequela vai mostrar 5-7 e ganha aí do Rony, que mostrou o par de 4, ele não precisaria nem mostrar, né? Não precisaria, mas isso é um erro que muito jogador comete. Às vezes ele vai lá pro pot control com 4-4, porque ele fala, tem um valor de showdown. Só que você só conseguiu ir pro pot control porque o Sequela deixou. Ou seja, se o Sequela deixou é porque foi interessante pra ele. Porque se não fosse, você ia apostar turn, apostar river, talvez. Certo. Bom, pra quem ainda é novo aí no poker, na comunidade do poker brasileiro, talvez não conhece, né? Tá falando, nossa, o nome do cara é Sequela. O nome dele é Eduardo Fernandes, o apelido é Sequela. Ele é muito conhecido aí no poker, né? Ele é de São Paulo. Ele é o criador do site Mebelis, que é o site que faz a cobertura ao vivo do BSOP, do Circuito Paulista, de todos os torneios. É o maior site de coberturas. Quem quiser conhecer, é só entrar no www.mebelisca, com K, né? M-E. belisk.com. O Eduardo Sequela aí, que é uma figura muito divertida, né? Ele que cria quadros, vídeos aí divertidos com humor aí do poker. Então leva esse apelido aí de Sequela. Ele que entrou aí então mais ou menos com 200 mil fichas, ganhou esse pote aí contra o Rony aí com 5 e 7 de copas, que é a marca dele, né? Jogar com mãos ruins, vamos dizer.
O que ele fala que qualquer mão do mesmo naipe seria grupo 1. Falando em mão do mesmo naipe, o Marcelo tá aí no cut-off com 9-5 suited. Dá um mini e raise, quem tá na mesa é o Zé Luiz, atual campeão, né? Campeão da etapa do Best of de São Paulo. Com rei 10, aí o Zé Luiz tem posição sobre o Marcelo. O Marcelo que dá esse raise aí com 9-5 do mesmo naipe. E o Zé Luiz dá um re-raise aí com rei 10, ele que tem posição. Então já, a gente tá vendo já um jogo mais agressivo, uma mão mais agressiva do que foi a mão anterior, aí os dois jogadores, né? É, muito, muito bom esse re-raise do Zé Luiz aí, porque ele sabe que o Marcelo no cut-off vai abrir muitas mãos, já devem se conhecer, já devem estar jogando junto tem um tempo. Então, o rei 10, investindo 47 mil para ganhar 40 mil, mais ou menos, né? Pra ganhar. E o João que tá no small blind, um pouco short stack aí, ele que tava só com 100 mil fichas, 110 mil fichas aí quando começou aí a mão, a mão... Essa mesa, na verdade, né? Há duas ou três mãos atrás. Posição 8, tá, não tem muito o que fazer, né? Tem um par de 10 e dá o all-in posição dele, que não 9, chega 12. Nem a ser 100 mil. José Luiz, que já investiu quase 47 mil, aí fica meio que uma situação de ter que pagar, né? Não, tem que pagar, com certeza. Acho que com qualquer duas cartas aí ele teria que pagar, porque tem que pagar aí mais umas 48 mil, né? Mais 47 mil, na verdade, para um pote de 174. Sim, então... porque já tinha ali as fichas do Marcelo, tinha o blind, tinha os antes. Então, ó, você tá vendo que ele tá até meio descontente pela expressão dele, porque ele sabe que o rei 10 pode estar dominado aí. Tá dominado no caso, ele só vai brigar pelo rei, porque o 10 não vai adiantar. É. Mas ele... Mesmo dominado, você tem 25%, né? Isso. Então, se você tem 25% de chance de ganhar a mão e você tem que pagar 40 e poucos pra ganhar 174, os seus odds aí são 1 para 5, né? É. 1 para 4, na verdade. Você precisaria de 20% de equidade. E 20% de equidade você vai ter, porque às vezes o João faz isso com 9-9, 8-8. São mãos que jogam sua equidade lá em cima. Ou seja, é um call bem tranquilo do Zé Luiz aí. É que negócio, ele fica lá, pô, vou ter que mostrar o Rei 10. Vou ter que mostrar que eu não re-raise com o Rei 10. Mas é pior se você largar. Se você dá essa volta e larga, é pior que o Rei 10. Era 2 e 3, né? Pagou ali com aquela expressão no rosto lá. Viu o par de 10, né? E já sabe que a situação não é das melhores, mas o custo-benefício aí, né, de pagar pro tamanho do pote, vale a pena, como a gente viu matematicamente aqui. Acho que é importante vocês de casa começar a entender. Então ele foi fazer uma jogada em cima do Marcelo, acabou encontrando outro jogador, que é o João, com o jogo, mas tinha que pagar pelo custo-benefício, a proporção matemática aí. E aí vem um flop com 4 eyes e eyes, quer dizer, um flop bom aí, pro João, né, que mantém a sua frente, né, só o rei mesmo aí, ou um valete e dama faria uma sequência, e vem o rei. Agora fica muito ruim pro João, porque ele precisa acertar o 10, só que só tem um 10, é só o 10 de espada agora, né, então ele tem só 2% de chance de ganhar essa mão. Situação bem, bem ruinzinha, vem mais um as, faz um full house de as com o rei, ganhando full house de as com 10 e elimina aí o João, numa situação também grata aí, se despede dos jogadores da mesa. O Zé Luiz até pediu desculpa, né, porque... É o tipo de jogada que o fato do oponente ter aparecido aí com dama com 10-10 não faz a jogada dele ter sido ruim, né? Sim. Porque a chance do oponente vir com uma mão boa no small blind é ver quantos blinds você vem com um jogo horrível, né? É o mais normal que você vem com um jogo horrível. Então uma mão até bem jogada e normal. É, essa hora você vê que tá todo mundo em volta dessa outra mesa, é a situação da bolha. Você vê um all-in entre o Ramon e o Chris Domeneghetti. O Ramon tinha eyes e 10, era um coin flip, né, contra o Chris Domeneghetti. Só que ele acabou de acertar o 10 no turn. E agora o Domeneghetti precisa acertar o 3, né? Um dos 3 vermelhos, só tem os 2-3 aí. Senão ele tá eliminado na bolha do Domeneghetti, que tem menos fichas. E olha, foi eliminado. Faz uma trinca de 10 aí o Ramon e o Domeneghetti sai aqui eliminado. O Ramon, que foi finalista também, 4 colocado na etapa anterior de São Paulo. Então aí, ó, o Domeneghetti indo embora, os aplausos dos outros jogadores. A gente vai para mais um break. Lembrando aí, ó, satélites para o Best Open de Florianópolis no site www.pokerstars.net. Você entra no PokerStars, baixa o programa para jogar poker online, tem lá jogos gratuitos e você pode conseguir a vaga para o BCOP do fim do ano ou esse BCOP de graça. Depois a gente explica um pouco melhor para vocês. A gente volta já já. É, a gente está de volta e você viu, né? Eu falei ali as oportunidades para você conseguir jogar o BSOP de graça. É só você entrar no PokerStars.net. Tem lá todo dia free rolls para o BSOP. O que são free rolls? São torneios de graça. Você joga lá, os 27 primeiros se classificam, jogam uma semifinal no sábado. E quem for bem
no torneio do sábado, ganha aí uma inscrição, um ingresso de torneio para conseguir tentar jogar o BSOP. Muitos jogadores, todas as etapas, indo jogar de graça o BSOP, essa é a melhor chance. Pelo PokerStars.net ou pelo outro site de poker, que é o FullTiltPoker.net, que a gente viu a Larissa ali, a embaixadora do Full Tilt, é outra opção. Rapidinho aqui, o Arthur, 8 e 10 de paus, o Arthur acabou de sentar na mesa, 8 e 10 de paus, ele dá um raise, o sequela com Ace e 5 de paus, só dá call, ele tem posição. Aí chega ali no Eder, que tá no botão, me parece. Não, tava ainda outro jogador e agora sim chegou no Eder. O Eder com Ace e Rei, ele que short stack desde o começo dessa mesa, né? Deve aplicar um all-in aí, né? É, agora não tem outro... Não tem nem muito o que pensar. Ele tá, deve estar tá fazendo teatrinho, pensando, deixa eu fingir que eu pensei pra ver muito, se pelo menos um me paga pra aí. Pra ver se parece mais fraco o meu all-in, porque ele quer tomar mão de all-in de mãos piores. É, all-in de 100 mil aí, né? 101 mil. Volta aí, ó, tem o Zé Luiz, o Marcelo no small, o Zé Luiz no big, o Arthur que chegou à mesa agora há pouco, ele aumentou essa aí do under the gun, né, a primeira posição a falar, ele pergunta aí quanto é, vai ver que é 101 mil fichas, só que ele ainda tem o sequela atrás dele, quer dizer, é um pouco complicado pro Arthur, porque ele não sabe se o sequela também pode se envolver nessa mão, aí acaba ficando perigoso pra ele, né. Aí ele não tá committed, acho que ele até tem espaço pra foldar, talvez. É, e o sequela, ele tem que pagar aí uns 80 mil, mais ou menos, pra, com Ace e 5 de paus. Se bem que 80 mil pra 170, aí tem que ver quanto stack sobra, né? É o que ele tá vendo, ó. Ele perguntou e tá pensando agora. Ele perderia aí quase, se ele perde essa mão, quase uma pilha inteira de fichas azuis ali. Quer dizer, machuca aí o stack dele, né? É, ele ganhou aquele pote lá com 5-7, mas também não tá tão confortável assim. Você vê que ele tá pensando... Valor total. Ó, perguntou se o 101 mil é o valor total. Ó, ele vai contar quanto mais ele precisa pôr e quanto sobra pra ele. Total. O jogador sempre faz essa conta. Você vê que ele tem 30%, claro que ele não sabe, né? Mas ele pode imaginar que o jogador possa ter um as e tá dominando ele no as. Senhores. O que você faria aí, Bueno, com esse as-5 aí? Ó, acho que depende muito do stack que ele tá, como tá a condição da mesa, porque em termos de odds... Ele tem uns 250 mil, por cima. Esse call não é ruim, entendeu? Porque tem que pagar aí 70 mil fichas num pote de 170. Call. É, pagou. Showdown. Ele tinha uns 260 mil, acho, ali. E ele vai ver o Ace Rei, vai ver que não é a melhor das situações pra ele. Lembrando aqui, só nós sabemos que o Arthur já largou duas cartas de paus, né? 8 e 10 de paus já tira um pouco a chance do flush aí do sequela. O Eder tem um rei de paus também. Também tem um rei de paus. Então o Eder tem aí quase 70% de chance, né? O sequela tá brigando pelo 5. Meu Deus. Nossa, a conta é forte. Virou três cartas de paus e o Arthur faria um straight flush nesse flop, porque ele tinha 8 e 10 de paus. É. Olha que incrível. É, vamos ver se a gente vê a cara do Arthur em algum lugar. É, nossa, ele deve falar assim, nossa, será que eu tinha 8 e 10 de paus mesmo? O Eder ali, não, a chance é o 10 de paus, mas nem tá na mesa, né? Só nós sabemos que o 10 de paus estava na mão do Arthur, ele faria um straight flush, né, com o 10 de paus, mas nem tá em jogo. Então, na verdade, ele não tem chance mais aí. Agora o Eder. Se o Eder não aparece de Ace Rei, o sequela ia perder todas as fichas dele aí. Isso, não tem como não perder. É verdade. Se o Eder não dá aquele all-in, o Arthur e o sequela iam ver esse flop e o sequela ia estar eliminado ou ia estar bem fatiado pelo Arthur, que ia fazer um straight flush contra um flush nuts. Então o Eder eliminado aí. E a gente já ouviu o sequela falar dessa por umas 5 gerações. É, ele ia falar... Nossa, como que eu acertei um flush no flop com as e o jogador tinha um straight flush, né? Bueno, conta pra gente aí, você que tava dando os coaches, né, pro pessoal, ia viajar, via nas cidades aí, ensinar o pessoal, agora tá lá no quartel-general, no QG do Akari Team, com curso e em breve também o site, o CT, o Centro de Treinamento Super Poker. Como que tá aí pro pessoal que quer fazer esse curso à distância ou lá ao vivo? É, a gente tem várias opções, né? A gente tem o curso ao vivo, né, o curso mensal lá do QG, o curso de um final de semana. Então vocês vão lá no Facebook... E procurem lá QG Akari Team, ou site qgakaritim.com.br. Esse final de semana acabou de acabou ter um curso, de ter um 30 curso pessoas, lá, com 30 pessoas, gente do Brasil inteiro que vem pra cá, passa o final de semana, fica hospedado lá no QG, tem tudo, tem quarto pra todo mundo, comida, churrasco que o Ceará prepara, pizzada do Ceará. Então, é no Facebook, QG Akari Team. É, QG Akari Team, aí fala com o Piero lá, que é o responsável pela página, ele vai falar valores, como que funciona. A gente já tá com a turma de outubro fechada. E a turma de novembro, acho que tem mais umas duas vagas. Então, dizer, provavelmente então vai ser tá de dezembro. Aí direto, é bom, se você não tiver Facebook ou tiver dificuldade de lembrar, procura no Twitter do Bueno, que ele ajuda, é @bueno09. O meu Twitter também é @jmaesano. E o Twitter do BSOP é o @BSOPoficial. E aí temos um flop para o Marcelo. Vamos ver quem mais tem envolvido na mão. E parece que
o Leandro e o Marcelo, né? O Leandro, que chegou agora há pouco também na mesa, no lugar do João, par de 6 e o Marcelo com as de 9, vira 2, 3 e 3. A gente tem visto muito 9 e 3, será que vai virar um 9 aí para ajudar o Marcelo? Vamos ver, ele tá apostando, né? O flop foi bom para quem tem par de 6. Sim, foi bom para quem tem par de 6 e também foi bom para o Marcelo que tem as de 9, porque o Ace High é muito forte num board desse, já que seu oponente não vai jogar 2 ou 3 na mão, né? Então você só perde mesmo por um pocket pair. É, a gente vê agora em jogo aquelas fichas que eu falei pra você, as fichas vermelhas. Alguns jogadores têm as fichas vermelhas que valem 25 mil cada uma. E olha, ele deu o call então, e agora vem um 10. Vamos ver se o Marcelo vai continuar simulando ter um par aí, né, ou uma mão forte, como um as forte. O Leandro ainda continua. Agora o Leandro quer sair apostando, ele sentiu que o par dele pode estar à frente. Vamos ver quanto ele vai colocar. Apostou pouco, hein, Bueno? É, acho que ele não quer dar a chance do Marcelo dar um check. Ou tá fazendo isso para induzir um all-in do Marcelo e pagar, entendeu? Olha, ele tem 20, 40, 60, uns 80 mil para trás só. Porque como ele não tem muito para trás, ele tem um par de 6 num board desse, contra um jogador agressivo dando um raise no cutoff, acho que você já tem que assumir que você tem a melhor mão nessa situação. Eu acho que foi isso que ele fez. Agora. Isso, é como você tem um stack que você não tem como escapar se a sua mão não for a melhor, tem que jogar do melhor jeito possível para extrair o máximo dos blefs. E aí vale de como que é o jogador. Se com essa bet... Você acha que você vai levelar o Marcelo e ele vai estourar o in na sua cabeça porque ele vai ver como fraqueza? Tudo bem. Eu preferi o check. Eu acho que o check é melhor pra deixar o Marcelo tentar comprar esse 10, né? É. Achar que o 10 vai espantar um 4-4, algo assim. Bom, puxou aí o Leandro que chegou na mesa agora e já puxou essa mão aí com um par de 6. A gente vê aí, seguem os blinds 5 mil, 10 mil, antes são essas fichas amarelas, fichas de 1000, né? Todos os jogadores colocam antes e ali o small blind... 5 mil. É o Leandro e o Sequela é o Big Blind com 10 mil ali. O Claudio aí na posição 1, né, o jogador que estava short stack, não se envolveu em mãos, continua short stack aí. Posição 1 com essa. É, e o Big Blind é a Sequela. O Sequela é um que gosta do de Big, de defender, né? O Big Blind. Vamos ver se ele vai deixar barato aí alguém roubar o blind dele. Como você mesmo lembrou aí, é um jogador que fala que o Big Blind é como se fosse um filho pra ele. Ninguém rouba, assim, sem luta. É, parte da família e... E olha, já chega ali no cutoff, José Luiz, que tem posição pra roubar um blind e tem jogo agora, par de 10. Vamos ver se ela vai acreditar num raise aí ou vai defender. E agora que a imagem agressiva do José Luiz vai render frutos, porque ele acabou de mostrar um rei 10, sabe? Ah, você tava tributando de rei 10. Então, pra você abrir no cutoff, você deve ser muito agressivo. Mas agora ele tem um jogo muito forte. Ainda mais com essa... Olha, a situação igual à situação que ele tinha o rei 10 contra o par de 10 do João. Agora o Arthur, que tá no botão com posição com ele, tem um rei 10. E o Arthur, eu não conhecia o Arthur, ele é do Espírito Santo, o jogador também que se mostrou bem agressivo nessa mesa. Pelo que eu me recordo ali no torneio ao vivo, a gente tava acompanhando, ele tava jogando e aumentando todas as mãos aí os outros jogadores. Sim, a gente viu ele jogar aquele 10-8 na Ipado, dando o raise do Under the Gun, na primeira posição na mesa. A gente tá vendo esse rei 10 ele tribetando, ou seja, realmente muito agressivo. É, vamos ver se José Luiz vai dar um re-raise nele ou vai jogar fora de posição com um par de 10. Eu acho que um par de 10 aí eu talvez tentar experimentar um re-raise. Eles têm os stacks parecidos, os dois jogadores. Ou é melhor pagar e se arriscar a ver um flop que pode virar dama, rei, as, valete e te assustar? Não, eu prefiro que o José Luiz já coloque as fichas aí, porque ele tá perdendo para 4 mãos do baralho, já tem muito dinheiro no pote. É, e contra um jogador agressivo, você tem que meio que ir pras cabeças, entendeu? É, quando você fala perdendo para 4 mãos do baralho, você assim, ele só tá perdendo aí para par de valete, par de dama, par de rei e par de ás. Essa é a verdade. Isso. Então assim, contra um jogador agressivo, você não tem tanto como, vou pagar e jogar um post-flop contra ele fora de posição. Porque o jogador não vai parar de apostar. Não, né? E às vezes o próprio Arthur pode acertar esse flop, mas ele se dá call e aí bate o rei, você perdeu a mão. Sim. Se você volta, você já ganha esse pote. Bom, se bateu mais uma dama, você já vai ficar achando que perdeu também. Exatamente, né? Vai ser complicado jogar, por isso eu prefiro já uma 4-bet aí. Isso, e olha, bateu já o que ele não queria ver, um rei e um as, né? É. E aquele ponto, tudo bem, agora ele perdeu a mão, mas imagina que o Arthur tivesse, por exemplo, 7-8 suited. Agora os dois deram mesmo. Será que o Arthur tá dando um as para o José Luiz? Não, acho que o Arthur só vê que ele não tem muito motivo para apostar. Então ele vai dar o check para controlar o pote e tentar ganhar uma aposta lá na frente. Agora veio um valete. O José Luiz da mesa e agora o Arthur tá pensando se aposta ou não. A mesa também. Olha só essa mão. Agora um 8. O Arthur decidiu que ele vai ganhar uma aposta só, que ele vai tentar ganhar uma só. Então a maior chance dele é ganhar no River.
onde o range dele parece mais fraco, já que, olha, não apostei flop, não apostei turn. Bom, se o Zé Luiz tivesse o As, ele teria apostado em algum momento. Acho que o Arthur já tem certeza que o rei dele deve ser bom, né? Sim, essa certeza ele tem. O que ele tá pensando agora é quanto que eu vou apostar, que precisa aparecer para eu tomar um call de uma mão pior que um rei. É. E que mãos piores que o rei que pagam isso daí. Ele preferiu dar mesa. Quer dizer, os jogadores não apostaram nem no flop, nem no turn, nem no river. Aí já foi muito passivo de ambos os lados, né? Exatamente, essa mão passiva que o Zé Luiz deveria ter estourado antes do flop. E o Arthur, uma aposta cabe aí, com toda certeza. Momento, né? Em algum momento, uma aposta cabe, acho que talvez no turn, que conectou mais, aí um valete dama, um valete 10, um rei 10, te pagam, né? É, bom, de qualquer jeito ele levou, poderia ter levado talvez mais, ou talvez tivesse espantado aí o Zé Luiz. E o Zé Luiz, se tivesse jogado aí pré-flop, teria, a gente vendo agora, saberia que ele não ia pagar com o rei 10, um re-raise forte aí, um all-in, né? Isso, quer dizer, quando eu disse rei 10, eu confundi, eu queria falar dama-dama, né? Sim. As mãos que fazem, por exemplo, um par mais straight draw, elas pagam nesse turn depois que você não aposta o flop, sim, entendeu? Porque ele vai, talvez sim, ele não tenha nem o rei nem o as, eu tenho, sim, um par de dama. Tenho um par, e se ele tiver alguma coisa, eu posso fazer a sequência, eu posso acertar meu segundo par, sabe? Enfim, vimos um jogo passivo aí, pós-flop, né, dos jogadores. Bom, volta aí para o José Luiz. Vamos ver o que ele tem agora. Valete 10. Ele tem jogado aí bastante mãos até pré-flop. Tem aumentado aí com bastante, bastante carta. Novamente sobe aí. Ele sempre sobe o raise mínimo, né, 20 mil. Ele, como jogador agressivo, é bom ele fazer o raise menor possível, já que ele muitas vezes vai tomar 3-bet, vai ter que foldar. Ele faz o pot ser menor e aumenta o stack efetivo para trás depois do flop. E olha, o Claudio, que tem par de 9, é o short stack, dá all-in. Né? O all-in dele é muito baixo, né? Não chega nem a ser 70 mil. O Zé Luiz tem que pagar, novamente se vê obrigado a pagar com uma mão que pode estar atrás. No caso aí não é tão ruim, né? Ele vai achar o que a gente chama de coin flip. O que é um coin flip? É quando os dois têm quase 50% de chance de ganhar. Normalmente é um par contra duas cartas acima do par, né? É o caso aí, o par de 9 contra 10 e valete. Ele vai pensar e vai ter que pagar, né, Bueno? Não precisa nem pensar muito aí. É que tá, tem que pagar aí 48 pra ganhar 106. Acho que tem que pagar aí com toda certeza. Até porque um jogador muito short stack como o Claudio vai dar isso aí com quase todos os pares. Com mãos do tipo as e dama, as e rei, que você... Rei, dama. É, que você tá vivo, você não é favorito, mas você tá vivo. É. Pra ele o pior mesmo seria as valete ou as 10 ou um par acima, né? Par de valete, par de dama, par de rei, par de as. Você vê que o Zé Luiz está mais uma vez nessa mesma situação daquele rei 10. Desconfortável, mas tem que pagar. Olha lá, aquela cara, tem que pagar, par de 9, até que não é tão mal dessa vez. Comemora, quando só viu o par de 9 já comemora. Bom, ele está brigando aí por um 10 ou um valete, mas claro que ele pode fazer sequência, pode fazer flush. Pode fazer um monte de coisa com esse 10 e valete contra o par de 9. Vamos ver o flop. Já vem um as, um 7 e um 8. Quer dizer, agora uma trinca de 9 daria sequência para o Zé Luiz, né? 7, 8, 9, 10, valete. Então ele tá aí com 30% de chance ainda. Vem a dama, né? Pode fazer agora uma sequência com o rei também. Quer dizer, a situação dele não está baixando tanto a porcentagem, porque ele tá conseguindo novos altos. E vem um 5. Então ele não acerta nada. E não acerta o 9, não acerta o rei, não acerta o 10, não acerta o valete. E o Claudio dobra. O Claudio, que tem o apelido de já morreu, um grande jogador, dealer também, e antigo aí da comunidade do poker no Nordeste e por todo o Brasil. E a gente vai ficando por aqui dessa vez. Lembrando então para vocês, a próxima etapa já na semana que vem, eu estarei lá, Bueno também, todo mundo no Costão do Santinho. Quem quiser aparecer lá para visitar ou para jogar, é só aparecer na BSOP, se inscrever, e também pode tentar os satélites pelo PokerStars.net e pelo FullTiltPoker.net também sempre. A gente volta quinta-feira que vem aí, depois de ver mais essas imagens que vão deixar saudade da turma se divertindo lá no Rio Quente. É isso aí, vamos que vamos, Juju.